good. Yeah, yeah, go. Good. Final do segundo round. Vamos para o terceiro e último.
galera. Só acabou dessa luta, eu quero todos os lutadores dentro do ringue. Todos os lutadores dentro do ringue. Quando eu chego até que ela sem churinho, até que ela sai. Mas a caída da empresa aí, ó.